Oi, gente. Hoje eu queria gravar um áudio sobre especulações, né? Nesse caso do Gugu. Eu já gravei um áudio falando o que eu acho da Rose. Quem quiser ver este áudio, quem quiser ver o vídeo que está esse áudio, pode ver aqui no canal. E agora eu quero fazer umas especulações, porque eu sou o tipo de pessoa que. Uma coisa que eu carrego comigo, eu descubro o segredo dos outros muito fácil. Não tem quem guarde. Eu não sei se isso é um karma. O que é? Mas eu descubro. Tanto que eu sou uma pessoa, gente, que eu não bebo. Eu não tomo bebida alcoólica. Não me drogo. Não faço nada nesse sentido por causa disso. Eu tenho medo de algum dia beber. E soltar os segredos das pessoas, expor os segredos das pessoas. Geralmente eu descubro, é muito difícil não descobrir, e eu tô tendo umas sensações assim em relação ao Gugu, em relação à família dele, que eu gostaria de expor para vocês. Primeiro sobre o filho mais velho, sobre os filhos dele. Eu tô achando que a Rose, além dela ter sido barriga de aluguel, eu acho que ela, nessa parte, né? Não sei se sabendo ou não, mas ela não é mesmo a mãe dos meninos. Os meninos foram feitos na clínica do Dr. Roger Abdel Macif. Eu tava olhando algumas fotos do Marcelo Augusto. E, gente, por favor, façam isso. Peguem fotos do Marcelo Augusto e do João Augusto, lado a lado. Eu espero estar enganada, mas se vocês verem, olhem para o João Augusto e olhem para as gêmeas, a diferença de altura. Olhem para o João Augusto, a altura dele, e olhem para a altura da Rose, do irmão da Rose. Olhe para o João Augusto e olhe para a família do Gugu. Olha a altura dele. Se vocês repararem, o João é alto. E o Gugu, uma característica muito grande dele é a altura. Ele era um homem baixinho. Baixinho para os padrões, né? Eu digo do sul, né? Uma pessoa baixinha. Então, eu acredito que o João seja filho. Que o sêmen que produziu ele, que na verdade foi usado, tenha sido do Marcelo Augusto. Mas se vocês perceberem que o João ele tem algumas características que lembra o Gugu, então eu chuto aqui falar para vocês que a mãe do João Augusto, que o óvulo que foi usado, ao contrário do que eu imaginava a princípio, que seria de uma modelo, eu acredito que o óvulo que foi usado para conceber ele foi o óvulo da Aparecida Liberato. Não sei por que o Gugu teria feito isso, porque ele não quis, ou se ele queria, ou se o amor dele pelo Marcelo Augusto, porque ele amou muito esse homem, esse rapaz. Marcelo Augusto, quando ele conheceu, era um rapaz muito jovenzinho, devia ter o quê? Uns 18, 19 anos, era jovem. Ele amou muito ele. Eu não sei se esse amor foi tão grande, mas tão grande que ele pensou: ah, eu quero ter um filho da pessoa que eu amo, a pessoa que eu mais amei na minha vida. Então eu acredito que o João é a junção do sêmen do Marcelo Augusto com o óvulo da Aparecida Liberato. Por quê? Ele não, claro que ele não gostaria de ter um filho que não tivesse nada a ver com ele. Esse menino ele tem alguma coisa a ver com o Gugu, mas ele não é 100%, não é. Olhem a altura dele e olhem a altura do Gugu. Agora coloquem ele, uma foto dele lado a lado com o Marcelo Augusto. Assistam vídeos do Marcelo Augusto e me digam se não parece. Até o nome dele, João Augusto. E não me venha com essa coisa: ah, porque o Gugu era Augusto Liberato. Por que ele não botou Augusto Liberato Júnior? Não. Ele quis ter um filho da pessoa que ele mais amou na vida dele, que foi o Marcelo Augusto.
Já as gêmeas, eu acredito que possam ser filhas do Gugu, sim, mas talvez tenha acontecido o mesmo jogo. Gente, nós estamos falando de clínica de Dr. Roger Abdel Macif, ele fazia coisas do arco da velha. Eu sei que a Rose não é o óvulo não é dela, não tem como, gente. Olhem fotos dessa mulher gorda ou magra, ela não se parece com essas crianças. No caso das gêmeas, eu vou aqui fazer um chute, assim, não sei, sei. Do João eu sinto mais forte essa questão de poder ser filho de um óvulo da Aparecida com o sêmen do Marcelo Augusto, mas eu acho que as gêmeas podem sim ser filhas do Marcelo, do ex-dominó, com o óvulo da Aparecida. Agora eu não entendo por quê, eu não sei. Quem sabe ele não teria algum problema que não pudesse conceber filhos. Eu sei que o Gugu com a irmã não fariam. Ele não faria essa junção do óvulo do sêmen dele com um óvulo da irmã. Mas em questão de. Bem, gente, voltando. Em questão de juntar um sêmen do Marcelo com o óvulo da Aparecida, eu acredito que ele poderia fazer isso. Aí eu só não entendo uma coisa, gente, se isso for mesmo verdade, uma verdade que ele levou com ele. Teria ele algum problema para poder conceber os filhos, para poder fazer o filho? Teria ele algum problema, algum tipo de problema que impedisse ele de ser pai? Tanto, gente, que a curadora, a pessoa que vai cuidar das gêmeas, do dinheiro delas até elas ficarem maior de idade, que não falta muito tempo, faltam 2 anos, é a Aparecida. Esse tipo de rolo, gente, com esse tipo de clínica, é terrível. Mas se ele quis também ter filhas com o sêmen do Marcelo, é porque o Marcelo também é uma pessoa importante para ele. Tanto que Marcelo estava perto dele. E por mais que Marcelo diga: "Ah, eu estava bem lá nos Estados Unidos", tudo, gente, eu não sei se ele teria essa condição financeira. Nós conhecemos aí outros dominós. Alguns estão bem, outros nem tanto. Mas, gente, eu não sei se o dinheiro que ele guardou nesses anos todos, ele sempre foi assim meio complicado. Desde a época que ele namorava com a Mara, o Marcelo, ele já tinha filhos. Então, ele desde cedo, ele foi um garoto que ele logo engravidou a menina já. Cedo já tinha filhos, quando ele tava com a Mara já tinha 2 filhas, se eu não me engano. Então é difícil que ele tenha conseguido, assim, do nada, essa condição financeira para ir para os Estados Unidos e fazer vida lá e tá bem. Não, eu acredito que ele recebeu sem assim, uma ajuda de Gugu, que ele foi um amigo muito importante pro Gugu, Marcelo. E eu acho que ele pode sim ter sido escolhido. Agora, o porquê de um homem como Gugu, um homem jovem, não poder ter produzido filhos, não poder ter tido filhos, fica aquela interrogação, né? A mesma coisa de Michael Jackson, nós sabemos que aqueles filhos não são dele. Então eu acredito que, sim, as crianças se fizeram, as crianças, né, os adolescentes jovens aí, se fizer um DNA, vai dar que eles são parentes do Gugu, que eles têm uma proximidade genética. Mas essa proximidade, eu acho, não sei se vai chegar aos 100%, apesar de que a Aparecida é irmã dele, de pai e de mãe. Mas as crianças não. Não sei, eu não sinto que elas saíram do sêmen do Gugu. Eu acredito que sim. Quem foi a pessoa, o óvulo da família, a parte da família dele que foi usada para produzir essas crianças, foi a Aparecida. Rose foi só uma barriga de aluguel, que deveria ter ficado calada. Graças ao barulho que ela fez, tá aí tudo exposto, coisas que ele não queria. Triste, né, gente? A única pessoa que sofre assim por filho é a mãe.
Eu vejo gente tacando pedra na mãe do Gugu. É dessa senhora, é a única que vai sentir sim mais falta dele. Talvez nem filho sinta tanta falta quanto a mãe dele, tá? Era isso que eu queria dizer, fazer essas suposições aqui. Mas eu sinto que é isso que aconteceu, gente. E é muito difícil me enganar. Todas as vezes que eu descobri segredo dos outros, eu tô falando de pessoas próximas de mim. Eu não sei o que é que sopra no meu ouvido que me conta o segredo dos outros. E eu acho que era esse o segredo do Gugu, tá? Sêmen de homens que ele admirava, ou que ele tinha talvez até como filho, no caso Marcelo, não sei se teve alguma coisa com Marcelo, mas com o Marcelo, com o Marcelo do Dominó, né? Agora com o Marcelo Augusto, nós sabemos, né, que ele teve. Então acredito que os sêmenes que foram usados para produzir essas crianças foram do Marcelo Augusto e do Marcelo do Dominó. E os óvulos que produziram eles foram da Aparecida Liberato. E gostaria de falar, era só isso que eu queria falar para vocês, né? Um beijo para todo mundo e tchau.